Olá, estamos na pista de pouso do aeroporto de Confins, em Minas Gerais, onde acaba de aterrissar o avião vindo de Israel com cerca de 130 militares que vão ajudar nas buscas por desaparecidos em Brumadinho, região metropolitana de Belo Horizonte, onde uma barragem rompeu na última sexta-feira. A equipe de israelenses inclui engenheiros, médicos e especialistas em operações de busca e salvamento. Essa equipe que acaba de chegar ao Brasil já participou de várias missões em zonas de desastre pelo mundo. Eles também estão trazendo 6 cães farejadores e 16 toneladas de equipamentos, incluindo radares terrestres. Hoje, os israelenses dormem em Belo Horizonte e amanhã cedo eles vão para Brumadinho para fazer o reconhecimento da área de desastre e já começar a trabalhar. A previsão é que a equipe de Israel fique aqui por pelo menos uma semana. De Confins, em Minas Gerais, Luana Karen.